Você sabe aquela sensação de que alguém está trabalhando contra você nos bastidores? Aquela intuição que não te deixa em paz? Aquela certeza de que existe uma força invisível tentando derrubar tudo o que você constrói? Pois eu preciso te contar algo que vai mudar completamente a forma como você lida com isso. Existe uma oração tão poderosa, tão direta, tão devastadora para quem trabalha contra você, que ela age como um espelho espiritual. Sabe o que isso significa? Tudo que foi enviado contra você, toda maldade planejada, toda inveja cultivada, toda feitiçaria feita, volta multiplicado para quem enviou. E o mais impressionante é que essa oração está na Bíblia há milhares de anos, mas quase ninguém a usa porque não ensinaram você sobre ela. Eu estou falando de um salmo específico, uma declaração tão intensa que quando você pronuncia com fé, o mundo espiritual se movimenta imediatamente. Não é algo que demora semanas, não é algo que precisa de rituais complicados. É instantâneo, é direto. É justiça divina em ação. Mas tem algo importante que você precisa entender antes de usar essa oração. Ela não é para qualquer situação. Ela não é para pequenos conflitos ou desentendimentos bobos. Essa é a artilharia pesada do mundo espiritual. Você só usa quando realmente existe uma guerra declarada contra você, quando alguém está trabalhando ativamente para destruir sua paz, sua família, sua prosperidade, sua saúde. E sabe por que quase ninguém fala sobre isso nas igrejas? Porque muita gente prefere te ensinar só sobre amor e perdão, e esquece que a própria Bíblia também fala sobre justiça divina, sobre Deus defendendo seus filhos, sobre o inimigo pagando pelo mal que plantou. Existe um equilíbrio espiritual que precisa ser restaurado, e essa oração faz exatamente isso. Hoje você vai aprender não só qual é essa oração, mas como usá-la corretamente, em que momento ativar esse poder, e o que acontece no mundo invisível quando você declara essas palavras. Porque quando você terminar de assistir esse vídeo, você vai ter em mãos uma arma espiritual que seus inimigos vão temer profundamente. Porque o que eu vou revelar agora vai fazer todo adversário que trabalha contra você cair diante da justiça divina, e eles vão se arrepender amargamente de ter mexido com um filho de Deus protegido. Se você sente que existe uma guerra espiritual contra a sua vida, escreva nos comentários: Deus é meu defensor e meus inimigos cairão. E vamos ativar juntos essa proteção poderosa. Senhor Deus Todo-Poderoso, Criador dos céus e da terra, Rei dos reis e Senhor dos senhores, eu venho diante do teu trono de graça neste momento com um coração quebrantado e um espírito necessitado da tua proteção divina. Reconheço que tu és o meu refúgio e a minha fortaleza, o meu Deus em quem confio plenamente. Clamo pelo teu nome santo e poderoso. Invoco a tua presença majestosa sobre a minha vida, sobre a minha família, sobre tudo aquilo que me pertence. Pai Celestial, eu sei que não luto contra carne e sangue, mas contra principados, potestades, contra os dominadores deste mundo tenebroso e contra as forças espirituais da maldade nas regiões celestes. Por isso, humildemente me prostro aos teus pés, pedindo que venhas em meu socorro. Tu és o Deus que nunca falha, que nunca abandona os seus filhos, que sempre ouve o clamor dos justos. Eu creio no teu poder infinito, na tua justiça perfeita, na tua misericórdia que se renova a cada manhã. Senhor Jesus Cristo, Filho do Deus vivo, eu te invoco neste momento. Tu que venceste a morte, o inferno e o sepulcro, tu que tens todo o poder no céu e na terra, eu suplico que estejas ao meu lado nesta batalha espiritual. Cobre-me com o teu precioso sangue derramado no Calvário. Que o teu sangue seja um escudo impenetrável contra todos os dardos inflamados do maligno. Eu me coloco debaixo da tua autoridade suprema, reconhecendo que sem ti nada posso fazer, mas contigo tudo posso. Espírito Santo de Deus,
Consolador enviado pelo Pai, vem sobre mim com teu poder e tua glória. Enche-me com tua presença, fortalece-me com tua unção, reveste-me com tua autoridade espiritual. Que eu possa discernir as ciladas do inimigo, que eu possa ver além do mundo natural e perceber as batalhas que acontecem no mundo espiritual. Capacita-me, Espírito Santo, a permanecer firme na fé, usando toda a armadura de Deus para resistir no dia mau e permanecer inabalável depois de ter vencido. Ó Deus de Abraão, de Isaque e de Jacó, o mesmo Deus que abriu o Mar Vermelho, que fez cair as muralhas de Jericó, que fechou a boca dos leões, que livrou os 3 jovens da fornalha ardente, eu clamo pelo teu nome. Manifesta o teu poder em minha vida, assim como manifestaste aos teus servos no passado. Tu és o Deus que não muda, ontem, hoje e para sempre o mesmo. Se foste fiel com eles, sei que também serás fiel comigo. Eu confio em ti de todo o meu coração e não me apoio em meu próprio entendimento. Senhor, eu venho diante de ti para expor os meus inimigos, aqueles que se levantam contra mim com pensamentos malignos, palavras envenenadas e ações destruidoras. Tu conheces cada um deles pelo nome, tu vês os corações, tu sabes das intenções ocultas que eles guardam contra mim. Existem pessoas que sorriem na minha frente, mas pelas costas tramam a minha ruína. Existem aqueles que invejam as minhas conquistas, que desejam o meu fracasso, que celebram as minhas quedas e que torcem contra as minhas vitórias. Pai Celestial, tu sabes dos inimigos visíveis e dos invisíveis. Aqueles que posso ver com meus olhos naturais e aqueles que operam nas trevas, escondidos nas sombras, utilizando armas espirituais para me atacar. Eu reconheço que existem pessoas que fazem trabalhos de macumba, feitiçaria, bruxaria e magia negra contra a minha vida. Pessoas que acendem velas pretas com meu nome, que fazem despachos nas encruzilhadas, que pagam para que médiuns e feiticeiros lancem maldições sobre mim e sobre a minha família. Senhor Jesus, revela-me quem são os meus verdadeiros inimigos. Abre os meus olhos espirituais para que eu possa discernir entre os amigos verdadeiros e os falsos. Há serpentes disfarçadas de pombas ao meu redor. Há lobos vestidos com pele de cordeiro. Pessoas que frequentam a minha casa, mas que desejam o meu mal. Colegas de trabalho que fingem amizade, mas que armam ciladas para me derrubar. Familiares que, por inveja e ciúme, torcem contra o meu progresso e a minha felicidade. Mostra-me, Senhor, quem são eles. Ó Deus, eu também reconheço que tenho inimigos espirituais, demônios, espíritos malignos, entidades das trevas que foram enviados pelo inferno para destruir a minha vida, roubar a minha paz, matar os meus sonhos e acabar com o meu propósito. Esses inimigos não descansam, trabalham dia e noite tentando encontrar brechas na minha vida espiritual. Eles se alimentam das minhas fraquezas, aproveitam-se dos meus momentos de dúvida, atacam quando estou vulnerável. Mas eu sei que maior é aquele que está em mim. Senhor Todo-Poderoso, eu clamo contra os espíritos de inveja, ciúme, ódio, vingança, destruição e morte que foram enviados contra mim. Contra as línguas venenosas que falam mal de mim, que espalham mentiras e calúnias para destruir a minha reputação. Contra os olhos maus que me olham com inveja e desejam me ver na sarjeta. Contra as mãos que escrevem meu nome em papéis para fazer o mal. Contra todos os planos diabólicos arquitetados nas trevas. Em nome de Jesus, eu denuncio todos eles diante do teu trono de justiça. Pai eterno, neste momento eu clamo pela tua proteção divina sobre a minha vida. Cobre-me com o teu manto sagrado, esconde-me na sombra das tuas asas, envolve-me com a tua presença gloriosa. Que nenhuma arma forjada contra mim prosperará.
e toda língua que se levantar contra mim em juízo, tu condenarás. Esta é a herança dos servos do Senhor e a sua justiça que vem de ti. Eu reivindico esta promessa sobre a minha vida. Que o teu escudo de proteção seja uma muralha de fogo ao meu redor e a glória no meio de mim. Senhor Jesus, eu me cubro com o teu sangue precioso derramado no Calvário. Aplico o teu sangue sobre minha mente, sobre meus pensamentos, sobre minhas emoções. Aplico o teu sangue sobre meu corpo, minha saúde, minha força física. Aplico o teu sangue sobre minha casa, sobre cada cômodo, cada porta, cada janela. Que o teu sangue seja como o sangue do cordeiro que foi passado nas portas do Egito, fazendo com que o anjo destruidor passe por cima e não toque em nada que me pertence. Sangue de Jesus tem poder. Espírito Santo, vem com teu fogo consumidor e purifica toda a minha vida. Queima com teu fogo santo toda a obra das trevas, toda a maldição, todo o trabalho espiritual que foi feito contra mim. Que o teu fogo santo desça do céu e forme uma coluna de fogo ao meu redor, impedindo que qualquer espírito maligno se aproxime de mim. Capacita-me a vestir toda a armadura de Deus, o cinto da verdade, a couraça da justiça, as sandálias do evangelho da paz, o escudo da fé, o capacete da salvação e a espada do Espírito, que é a palavra de Deus. Pai Celestial, eu peço que envies os teus anjos guerreiros para acamparem ao meu redor. Que o anjo do Senhor acampe em volta dos que te temem e os livre de todo mal. Envia Miguel e seus exércitos celestiais para pelejarem as minhas batalhas no mundo espiritual. Que os teus anjos guerreiros destruam todo plano maligno, que eles confrontem os demônios enviados contra mim, que eles fechem toda a porta do inferno que foi aberta em minha direção. Que haja guerra no céu e que os teus anjos sejam vitoriosos, lançando os inimigos no abismo. Senhor Deus Todo-Poderoso, eu me coloco debaixo da tua cobertura espiritual. Tu és o meu refúgio e a minha fortaleza, o meu alto retiro. Eu habito no esconderijo do Altíssimo e descanso à sombra do Onipotente. Nenhum mal me sucederá, praga nenhuma chegará à minha tenda. Tu darás aos teus anjos ordens a meu respeito para me guardarem em todos os meus caminhos. Com longas vidas tu me fartarás e me mostrarás a tua salvação. Eu estou protegido pelo poder do Deus vivo, selado e guardado para sempre. Senhor Deus dos exércitos, eu clamo neste momento pela derrota total e completa de todos os meus inimigos. Que eles caiam nas próprias armadilhas que prepararam para mim, que tropecem nas covas que cavaram para a minha destruição. Assim como Amã foi enforcado na própria forca que preparou para Mardoqueu, que os meus inimigos sejam vencidos pelas próprias armas que forjaram contra mim. Confunde a língua deles, Senhor, transtorna os seus planos malignos, faz com que os seus esquemas se voltem contra eles mesmos. Que haja divisão no acampamento dos inimigos. Pai Celestial, tu és o Deus que peleja as batalhas dos seus filhos. Tu és o Senhor dos exércitos, o Deus que jamais perdeu uma guerra. Eu te peço que desças do céu com poder e majestade para guerrear ao meu lado. Levanta-te, Senhor, e sejam dissipados os meus inimigos. Fujam de diante de ti todos os que me odeiam. Assim como se espalha a fumaça, tu os espalharás, e como derrete a cera diante do fogo, assim pereçam os ímpios diante de Deus. Que a tua mão poderosa os derrube e os faça cair para nunca mais se levantarem. Senhor Jesus Cristo, tu que venceste Satanás na cruz do Calvário, derrota agora todos os que se levantam contra mim. Que o teu poder ressuscitador manifeste vitória em minha vida, quebranta os dentes dos ímpios, arranca os seus ferrões, inutiliza as suas armas espirituais. Que todo feitiço seja desfeito, toda magia seja quebrada, todo trabalho espiritual seja destruído pelo poder do teu nome santo.
Ordeno, em nome de Jesus, que toda obra das trevas seja anulada agora. Que os demônios enviados contra mim sejam amarrados e lançados no abismo eterno. Ó Deus de justiça, faz cair sobre os meus inimigos a tua ira santa, que eles sejam como a palha que o vento espalha, como a poeira que é levada pela tempestade. Persegue-os com o teu furacão, aterroriza-os com a tua tormenta, cubra-se de vergonha e confusão o rosto deles, para que busquem o teu nome, Senhor. Sejam envergonhados e perturbados perpetuamente, confundidos e destruídos. Que saibam que só tu, cujo nome é Senhor, és o Altíssimo sobre toda a terra. Que os meus inimigos reconheçam que estão lutando contra o Deus vivo. Senhor Todo-Poderoso, declaro a vitória em teu nome. Os meus inimigos cairão por terra, derrotados pelo teu poder infinito. Eles não prevalecerão porque tu estás comigo. Maior é o que está em mim do que o que está no mundo. Eu piso sobre serpentes e escorpiões, e sobre todo o poder do inimigo, e nada me causará dano algum. Declaro que todo joelho se dobrará, e toda língua confessará que Jesus Cristo é o Senhor. Os meus inimigos serão como pó debaixo dos meus pés. Em nome de Jesus, está consumado, vitória total e absoluta. Senhor Deus Todo-Poderoso, em nome de Jesus Cristo, eu decreto e declaro a quebra de todo feitiço, bruxaria, macumba, magia negra e trabalho espiritual que foi feito contra a minha vida. Quebranto toda amarração, toda amarra espiritual que tentam me prender e me impedir de prosperar. Destruo agora toda obra de feitiçaria enviada contra mim, contra minha família, contra meu trabalho, contra minhas finanças. Que todo trabalho feito nas encruzilhadas seja desfeito, toda vela acesa com meu nome seja apagada, todo despacho seja anulado pelo poder do sangue de Jesus Cristo. Pai Celestial, eu renuncio e quebro toda maldição hereditária que veio sobre minha vida através das gerações passadas. Maldições de pobreza, enfermidade, fracasso, separação, morte prematura, vícios e destruição que passaram de pai para filho. Eu corto com a espada do Espírito toda a raiz de maldição na minha árvore genealógica. Declaro que Cristo me resgatou da maldição da lei, fazendo-se maldição por mim, porque está escrito: maldito todo aquele que for pendurado no madeiro. O sangue de Jesus apaga toda a maldição do meu passado, presente e futuro. Senhor Jesus, eu quebranto toda palavra negativa que foi pronunciada contra mim, toda sentença de morte, de fracasso, de miséria, de doença que saiu da boca dos meus inimigos. Toda profecia falsa, toda declaração maligna, toda maledicência seja cancelada agora em nome de Jesus. Nenhuma palavra pronunciada contra mim terá efeito porque eu estou coberto pelo sangue do Cordeiro. Declaro que a morte e a vida estão no poder da língua, e eu escolho a vida. Anulo toda palavra de maldição e decreto palavras de bênção, vitória e prosperidade sobre minha vida. Espírito Santo de Deus, queima com teu fogo santo toda inveja, olho gordo, mal olhado e encosto que foi colocado sobre mim. Pessoas que me olham com inveja, que desejam ter o que é meu, que cobiçam as minhas conquistas e que emanam energia negativa em minha direção. Eu ordeno que toda inveja volte para quem enviou, multiplicada 7 vezes. Que o olho gordo seja cegado, que o mal olhado perca seu efeito, que toda energia negativa seja repelida pelo escudo da fé. Que os invejosos sejam envergonhados e que eu seja exaltado pelo Senhor. Pai eterno, eu decreto que tudo que o inimigo roubou de mim seja restituído em nome de Jesus. Toda alegria roubada, toda a paz tirada, toda a saúde perdida, toda a prosperidade bloqueada, todo relacionamento destruído. Eu reclamo de volta tudo aquilo que me pertence por direito. Ordeno que Satanás devolva em dobro
tudo que ele tirou de mim. Declaro restauração completa em todas as áreas da minha vida. O que as lagartas comeram será restituído. As portas que foram fechadas serão abertas. As bênçãos que foram bloqueadas fluirão abundantemente. Está quebrada toda a maldição. Senhor Deus Todo-Poderoso, eu clamo neste momento pelo fortalecimento da minha vida espiritual. Renova as minhas forças como as águias. Faz-me correr sem me cansar, andar sem desfalecer. Fortalece-me com poder mediante o teu Espírito no homem interior, que eu seja cheio de toda a plenitude de Deus, enraizado e alicerçado em amor. Capacita-me, Senhor, para permanecer firme na fé, inabalável diante das tempestades, resiliente diante das adversidades. Que a minha fé não seja abalada pelas circunstâncias, mas que permaneça firme como uma rocha. Pai Celestial, eu me revisto agora com toda a armadura de Deus para poder permanecer firme contra as ciladas do diabo. Cingo os meus lombos com a verdade, visto a couraça da justiça, calço os pés com a preparação do evangelho da paz. Tomo o escudo da fé, com o qual posso apagar todos os dardos inflamados do maligno. Ponho o capacete da salvação em minha cabeça e empunho a espada do Espírito, que é a palavra de Deus. Vestido com esta armadura completa, eu sou invencível, protegido e preparado para vencer toda batalha espiritual. Senhor Jesus Cristo, enche-me com a tua unção poderosa. Que a unção do Espírito Santo quebre todo jugo de opressão sobre minha vida. A unção destrói o jugo. A unção traz libertação. A unção manifesta o teu poder. Unge a minha mente para que eu pense como tu pensas. Unge a minha boca para que eu fale o que tu falas. Unge as minhas mãos para que eu faça as obras que tu fazes. Que eu seja revestido de poder do alto, capacitado sobrenaturalmente para vencer o inimigo e cumprir o propósito que tens para a minha vida nesta terra. Espírito Santo, concede-me autoridade espiritual em nome de Jesus. Eu tenho autoridade sobre serpentes, escorpiões e sobre todo o poder do inimigo. Tenho autoridade para pisar as hostes das trevas, para expulsar demônios, para quebrar maldições, para destruir obras de feitiçaria. Essa autoridade me foi dada por Jesus Cristo, que venceu Satanás na cruz. Eu decreto que uso essa autoridade agora. Ordeno que todo espírito maligno se afaste de mim e da minha família. Declaro liberdade, vitória e domínio sobre as forças das trevas. A autoridade de Cristo opera através de mim. Senhor meu Deus, alimenta-me com o pão da tua palavra. Que a tua palavra seja lâmpada para os meus pés e luz para o meu caminho. Fortalece-me através da meditação diária nas Escrituras Sagradas, que eu conheça profundamente as promessas que me pertencem, que eu memorize versículos de proteção e vitória, que eu confesse diariamente a palavra sobre minha vida. A tua palavra é viva, eficaz e mais cortante que espada de 2 gumes. Com a palavra no coração e na boca, eu sou mais que vencedor. Fortalecido em ti, Senhor, eu sou forte e invencível. Senhor Deus de justiça, eu clamo neste momento pela manifestação da tua justiça perfeita em minha vida. Tu és o juiz de toda a terra e farás justiça aos que te invocam. Eu deposito a minha causa nas tuas mãos poderosas, sabendo que tu julgarás com retidão e equidade. Vindica-me, Senhor, porque tenho andado em integridade. Defende a minha causa contra a gente sem misericórdia. Livra-me do homem fraudulento e iníquo. Julga, ó Senhor, os que me julgam injustamente. Peleja contra os que pelejam contra mim. Manifesta a tua justiça divina agora. Pai Celestial, os meus inimigos têm tramado o mal contra mim, mas tu vês tudo do teu trono de justiça. Nada escapa aos teus olhos. Tu conheces cada pensamento maligno, cada palavra envenenada, cada ação perversa que dirigiram contra mim. Eu te peço que julgues segundo a tua justiça perfeita,
Que cada um receba conforme as suas obras. Os que fizeram o mal receberão o mal. Os que plantaram vento colherão tempestade. A tua justiça é infalível. Os teus juízos são verdadeiros. Que haja prestação de contas diante do teu tribunal. Senhor Jesus Cristo, tu que és o justo juiz, eu clamo por justiça. Quantas vezes fui acusado injustamente, caluniado, difamado, prejudicado sem motivo? Quantas mentiras contaram sobre mim, quantas portas fecharam em meu rosto, quantas oportunidades roubaram de mim, mas eu sei que tu és testemunha de todas as injustiças que sofri. Tu viste quando fui traído, quando fui humilhado, quando fui perseguido, e agora eu clamo, faz justiça, Senhor, que a verdade prevaleça, que os mentirosos sejam expostos, que os malfeitores sejam desmascarados. Justiça divina agora. Ó Deus Altíssimo, recompensa-me segundo a minha integridade. Eu não busco vingança, não desejo fazer justiça com as minhas próprias mãos. A vingança pertence a ti, Senhor. Tu retribuirás. Mas eu peço que olhes para o meu coração sincero, para as minhas mãos limpas, para a minha conduta íntegra. Recompensa os justos com bênçãos, prosperidade, paz e vitória. Que eu seja exaltado porque andei nos teus caminhos. Levanta a minha cabeça diante dos meus adversários. Que eles vejam que tu estás comigo e que abençoas aqueles que te servem fielmente. Senhor Deus dos exércitos, executa o teu juízo sobre os ímpios. Que recebam a recompensa das suas próprias mãos. Cairão na cova que cavaram, serão presos na rede que esconderam. Que a maldade dos perversos tenha fim, mas estabelece tu o justo. O Senhor prova o justo, mas ao ímpio e ao que ama a violência. A sua alma odeia. Faze chover sobre os ímpios brasas, fogo, enxofre e vento tempestuoso. Porque tu, Senhor, és justo e amas a justiça. Manifesta agora o teu juízo reto. Justiça divina estabelecida sobre a terra. Amém. Senhor Deus da abundância, eu clamo neste momento pela prosperidade em todas as áreas da minha vida. Tu és o Deus que supre todas as minhas necessidades, segundo as suas riquezas na glória. Abre as janelas do céu e derrama sobre mim bênçãos sem medida, que não haja espaço suficiente para recebê-las. Derrota os demônios da miséria, da pobreza, da escassez que tentam bloquear a minha prosperidade. Quebranta todo espírito de dívida, de falência, de ruína financeira. Declaro que sou próspero, porque o meu Deus é próspero. Sou abençoado, porque sirvo ao Deus das bênçãos. Pai Celestial, abre portas de oportunidades que nenhum homem pode fechar. Portas no trabalho, nos negócios, nas finanças, nos relacionamentos. Que eu encontre favor diante de pessoas importantes, que eu seja promovido, exaltado, reconhecido. Ordena aos teus anjos que preparem o caminho diante de mim, removendo todo obstáculo, toda pedra de tropeço. Que as portas de bronze sejam quebradas e os ferrolhos de ferro despedaçados. Declaro que portas sobrenaturais se abrem para mim agora. Entro em novos níveis de prosperidade, em novas dimensões de bênçãos. Portas abertas em nome de Jesus. Senhor Jesus Cristo, multiplica tudo aquilo que está em minhas mãos. Assim como multiplicaste os pães e os peixes, multiplica o meu salário, os meus negócios, os meus investimentos, as minhas fontes de renda. Que haja multiplicação sobrenatural nas minhas finanças. Onde havia escassez, haja abundância. Onde havia falta, haja fartura. Onde havia aperto, haja prosperidade. Repreendo o devorador por amor de mim, para que não destrua os frutos da minha terra. Declaro que tudo o que toco prospera, tudo o que faço dá certo, tudo o que empreendo tem sucesso. Multiplicação em nome de Jesus. Espírito Santo, guia-me a toda prosperidade.
Dá-me sabedoria para administrar bem os recursos que me confiaste, criatividade para gerar riquezas, discernimento para fazer bons investimentos. Que eu prospere em tudo assim como prospera a minha alma. Prospero na saúde, prospero no trabalho, prospero nas finanças, prospero nos relacionamentos, prospero em todas as áreas. Sou cabeça e não cauda. Estou em cima e não embaixo, empresto e não tomo emprestado. Declaro que a prosperidade me persegue e me alcança. Sou canal de bênçãos, próspero para abençoar outros. Prosperidade divina estabelecida. Senhor Todo-Poderoso, declaro vitória total sobre todos os inimigos. Vitória sobre a pobreza, vitória sobre a doença, vitória sobre os adversários, vitória sobre as circunstâncias. Tu me fazes triunfar em Cristo, fazes-me mais que vencedor por meio daquele que me amou. Celebro a vitória antes mesmo de vê-la manifestada, porque sei que tu já venceste. Levanto as minhas mãos em louvor pela vitória conquistada. Os meus inimigos são derrotados, as minhas batalhas são vencidas, o meu futuro é glorioso. Vitória completa em nome de Jesus Cristo. Aleluia. Senhor Deus da paz, eu clamo neste momento pela tua paz, que excede todo entendimento. Acalma a tempestade dentro de mim, sossega os mares revoltos da minha alma, traz tranquilidade ao meu coração aflito. Chega de noites sem dormir, chega de ansiedade, chega de angústia, chega de tormento mental. Eu recebo agora a paz de Jesus Cristo, que acalma toda tempestade. A mesma paz que acalmou o mar da Galileia, acalma agora o meu interior. Declaro paz sobre a minha mente, paz sobre as minhas emoções, paz sobre todo o meu ser. Paz divina inundando minha vida. Paz celestial. Liberta-me de todas as prisões espirituais que me aprisionam. Quebra as correntes da depressão, da tristeza profunda, da melancolia que quer roubar a minha alegria. Destrói as algemas da ansiedade, do medo, da insegurança que paralisam os meus passos. Rompe as amarras dos vícios, dos hábitos destrutivos, dos pensamentos obsessivos. Eu declaro liberdade em nome de Jesus. Onde o Espírito do Senhor está, aí há liberdade. Sou livre para viver plenamente, livre para sonhar novamente, livre para ser feliz. As correntes caem agora, liberdade total conquistada. Senhor Jesus Cristo, sara as feridas profundas da minha alma, cura as dores emocionais causadas por traições, rejeições, abandonos, humilhações. Restaura as partes quebradas do meu coração. Remenda os pedaços despedaçados da minha vida. Tu és o médico dos médicos, o curador divino que traz restauração completa. Cura as memórias traumáticas, apaga as lembranças dolorosas, transforma as cicatrizes em testemunhos de vitória. Derrama o bálsamo de Gileade sobre as minhas feridas emocionais. Cura interior acontecendo agora. Restauração da alma, em nome de Jesus. Sou completamente curado. Espírito Santo Consolador, enche o vazio que existe dentro de mim. Substitui a tristeza por alegria, a angústia por paz, o desespero por esperança. Traz de volta o contentamento, a gratidão, a capacidade de sorrir genuinamente. Que a alegria do Senhor seja a minha força, que o gozo do Espírito Santo transborde em minha vida. Declaro que os dias de choro terminaram e começam agora os dias de riso. As noites de lágrimas dão lugar às manhãs de alegria. Recebo plenitude de vida, satisfação completa, contentamento verdadeiro, alegria restaurada, plenitude em Cristo Jesus. Senhor meu Deus, eu descanso em Ti, encontro repouso para a minha alma cansada, refrigério para o meu espírito esgotado.
Tu me fazes repousar em pastos verdejantes, guias-me mansamente a águas tranquilas, refrigeras a minha alma. Mesmo que eu ande pelo vale da sombra da morte, não temerei mal algum, porque tu estás comigo. A tua vara e o teu cajado me consolam. Declaro descanso sobrenatural, sono reparador, renovação completa. Descansado em Deus, protegido em suas mãos, seguro em seus braços, paz perfeita estabelecida, libertação completa conquistada. Aleluia! Senhor Deus Todo-Poderoso, eu venho agora diante de Ti com um coração transbordante de gratidão. Obrigado por me ouvires, obrigado por responderes, obrigado por pelejares as minhas batalhas. Tu és fiel em todas as tuas promessas, verdadeiro em todas as tuas palavras. Agradeço porque sei que esta oração não volta vazia, mas cumprirá o propósito para o qual a enviastes. Obrigado pela proteção divina sobre minha vida, pelo sangue de Jesus que me cobre, pelos anjos que me guardam. Obrigado pela derrota dos meus inimigos, pela vitória conquistada, pela justiça manifestada. Pai Celestial, eu te louvo porque és digno de todo louvor, grande é o Senhor e muito digno de ser louvado. A sua grandeza é insondável. Louvo-te pelo teu amor incondicional, pela tua misericórdia que se renova a cada manhã, pela tua graça que me sustenta. Louvo-te porque és o Deus que vê, que ouve, que age. Tu nunca falhaste comigo, jamais me abandonaste. Sempre estiveste ao meu lado nas batalhas mais difíceis. Bendito seja o teu nome glorioso. Louvado seja o Senhor dos exércitos. Exaltado seja o Rei dos reis e Senhor dos senhores. Glória ao teu nome, Senhor Jesus Cristo. Eu te glorifico pela vitória conquistada na cruz. Tu venceste a morte, o inferno e o sepulcro. Pelo teu sacrifício, eu sou mais que vencedor. Obrigado por teres me dado autoridade sobre todo o poder do inimigo, por me revestires com a tua armadura, por me encheres com o teu espírito. Agradeço, porque os meus inimigos estão derrotados, as minhas batalhas estão vencidas, as minhas orações estão respondidas. Tu és o meu Rei, o meu Salvador, o meu Libertador. Toda glória, honra e poder pertencem a Ti. Exaltado seja o nome de Jesus Cristo. Espírito Santo, obrigado por me consolar, me fortalecer, me capacitar. Tu és o meu ajudador, o meu consolador, o meu guia. Obrigado por me revelar os planos do inimigo, por me dar discernimento espiritual, por me ensinar a orar conforme a vontade de Deus. Agradeço pela tua unção poderosa que quebra todo jugo, pela tua presença gloriosa que traz libertação, pelo teu fogo santo que purifica a minha vida. Eu te adoro, Espírito Santo, te exalto, te magnifico, te glorifico. Que a tua presença permaneça comigo todos os dias da minha vida. Obrigado, Espírito de Deus. Senhor, meu Deus, eu testifico da tua fidelidade, testifico que tu és real, que tu ages, que tu respondes orações. Testifico que nenhuma arma forjada contra mim prosperou, que todos os meus inimigos foram derrotados pelo teu poder. Declaro diante dos céus e da terra que o Senhor é bom, que a sua misericórdia dura para sempre. Compartilharei este testemunho com outros. Contarei das tuas maravilhas, proclamarei o teu poder, porque tu és fiel, porque tu és justo, porque tu és poderoso. Toda a glória e todo o louvor pertencem somente a ti. Bendito seja o Senhor para sempre. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome. Venha o teu reino, faça-se a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia dá-nos hoje. Perdoa as nossas dívidas, assim como perdoamos aos nossos devedores. Não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Porque teu é o reino, o poder e a glória para sempre.
Agradeço, Senhor, por esta oração poderosa que derrota os inimigos. Sei que Tu me ouviste e já estás agindo em meu favor. Confio plenamente no Teu poder e na Tua justiça divina. Senhor Deus Todo-Poderoso, obrigado por esta vitória. Obrigado por me protegeres, por me fortalecer, por pelejares as minhas batalhas. Tu és fiel e verdadeiro em todas as Tuas promessas. Declaro que os meus inimigos estão derrotados, que toda a obra das trevas está destruída, que toda maldição está quebrada pelo poder do sangue de Jesus Cristo. Estou protegido pela armadura de Deus, coberto pelo sangue do Cordeiro, guardado pelos anjos do Senhor. Caminho em vitória, prospero em todas as áreas, vivo em paz e liberdade. Tudo isso em nome de Jesus Cristo. Amém, amém, amém. Que assim seja. Está declarado, está decretado, está consumado. Esta oração poderosa subiu até o trono de Deus e já foi respondida. Os céus se moveram, os anjos foram enviados, a vitória está garantida. Se você foi tocado por esta oração, se sentiu o poder de Deus operando em sua vida, inscreva-se neste canal para receber mais orações poderosas diariamente. Deixe seu like neste vídeo para que mais pessoas sejam alcançadas e libertas. Compartilhe com quem precisa de proteção e vitória contra os inimigos. Juntos somos mais fortes. Ative o sininho das notificações para não perder nenhuma oração poderosa que publicamos. Torne-se membro deste canal e nos ajude a continuar produzindo conteúdo que transforma vidas e derrota o inimigo. Deixe seu testemunho nos comentários contando como Deus agiu em sua vida através desta oração. Sua história pode fortalecer a fé de muitos irmãos. Ore conosco todos os dias, busque a presença de Deus, confie no poder do nome de Jesus. Lembre-se, maior é aquele que está em você do que aquele que está no mundo. Você é vitorioso em Cristo Jesus. Que a paz do Senhor esteja com você e com toda a sua família. Que o sangue de Jesus Cristo continue te protegendo todos os dias. Que nenhum inimigo prevaleça contra você. Que toda bênção celestial seja derramada sobre a sua vida. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém, amém e amém. Deus abençoe poderosamente você. Até a próxima oração. Fique na paz do Senhor. Vitória total conquistada. Inimigos derrotados. Glória a Deus nas alturas. Aleluia.